Caminhão. Caminhão é pra quem gosta. Desistir não é uma boa resposta. Não importa o agrupamento, não importa o caminhão. Se você gosta, vá em frente, meu irmão. Agora fala pra mim. Alguém nasceu sabendo? Então deixa o garoto tentar. Ele também quer realizar o sonho de poder viajar. Ele sonha sentir essa liberdade, cruzar o Brasil de cidade em cidade. Sabemos que nem sempre o caminhão vai estar lavado, tão pouco a cristal do lado. Mas sonhar não custa nada. Toca na cabeça, na mente a namorada. Talvez o caminhão não esteja arqueado, muito menos lavado. Mas vai ser caminhão do mesmo jeito. Não liga pro povo. O povo é bom em botar defeito. Luta, chora, dá risada, mas não para. Tá perto e você é um sujeito esperto. Logo a carteira vem, o emprego também. Já imaginou descer a serra ouvindo o som do freio motor? Já imaginou na porta do QTH e dizer assim: cara, sei lá, realizei aquilo que tanto sonhei. Você olha aquele caminhão estacionado, você ali sentado, conversando com o chegado, dizendo assim: lembra quando éramos crianças, brincando de carrinho, imaginando tudo isso sendo realidade? E hoje estamos aqui. A lágrima desce na hora e a gente comemora. Meu coração acelera, o corpo arrepia, a mente a um milhão. Em meio a tantas profissões, escolhi ser chofé de caminhão. Viajo na incerteza se irei voltar, mas tenha certeza, se eu não voltar, ficarei por lá e vou feliz fazendo o que sempre quis. O sucesso começa de baixo. A lágrima pode até vir na madrugada, mas lembre-se que toda a realidade, ela um dia foi sonhada. Copiou! Aí com certeza, essa é dedicada aí àquele chofé que realizou o sonho de comprar seu próprio caminhão. Pagando ali, prestação a prestação. O povo chamava de louco, trabalhava muito e ganhava pouco. Aos poucos, ia arrumando cargueira, umas molinhas a mais na traseira e umas a menos na dianteira. Então, chofé, sabemos que fácil não é. Na luta de cada dia, pra arrumar um frete bom, mês que vem, se sobrar um trocado, já pensava em qualificar um som. E aos poucos, ia dando grau no cargueiro, em meio às dificuldades, feliz por ser caminhoneiro. Algumas parcelas atrasadas, mas dá nada não. Vou trocar a noite pelo dia. Quando eu folgar, vou lá no banco pra ver se refinancia. E assim ia vivendo. No bolso pouco dinheiro, mas com o coração transbordando de alegria. Pois tudo que vivo hoje, eu sonhei um dia. Caminhão, quase pago. Feliz porque o banco refinanciou. Mês que vem, já vou colocar um diretão pra ouvir o som do freio motor. As dificuldades só engrandecem a conquista. Por isso nunca desista. A lágrima pode até vir na madrugada, mas não esqueça que toda a realidade, ela um dia foi sonhada. Chofé de caminhão, por amor à profissão. Várias dificuldades na porta do cliente,
tratado como se nem fosse gente. Frete baixo, combustível alto, desvalorizados, criticados e humilhados. Caminhoneiro, herói sem medalha. Então, chofé, nunca desista. Parcela em parcela, o caminhão vai sendo pago. Há quem diga que foi fácil. Segura!